E hoje a gente vai falar aqui sobre essa lente que está me filmando agora, que é a Viltrox. Vê aqui. Assim. Viltrox 75mm 1.2 Pro, que é uma lente que tipo até agora está sendo a minha queridinha aqui. E olha que chegou bastante lente aqui, que eu vou soltar os vídeos aí devagarzinho. E é uma lente, cara, ela tem um desfoque muito bonito, ela tem uma abertura que permite entrar muita luz. É o que transformou minha FX30, que você está me escutando agora, em uma full frame. Porque eu consigo agora ter a entrada de luz de uma full frame 2.8, digamos assim, uma lente 2.8. E eu acho que foi um dos melhores investimentos que eu fiz. O problema é só porque é uma lente tele, né? Uma lente bem fechada. E tu não vai conseguir, tipo, num ambiente pequeno, filmar com ela. Mas isso eu tenho uma que eu já vou colocar ela pra você ver. Que é uma Sigma 2.8. Uma Sigma 18-50-28. E o look dela é muito bacana. Mas hoje a gente tá pra falar aqui dessa Viltrox. Inclusive o link dela tá aí na descrição para você comprar no Brasil. Um preço de AliExpress, sem taxa, sem nada. Chega em 10 dias, fretezinho top, normal. Tava até Sedex, viu? Frete grátis Sedex. E cara, essa lente, ela é muito top. Eu vou fazer o seguinte, vai mudar o aspecto aí, mas eu prefiro estar com ela na mão. Só comecei com ela para você ter uma prévia de como é que é a qualidade dela aqui. Eu tô com um softzinho aqui bem afastado de mim, uma luz de fundo aqui, e eu vou trocar agora por a Sigma para me apresentar o corpo dessa lente para você. E agora a gente trocou a lente por uma Sigma 18-50 2.8, e o que você tá vendo agora é uma imagem bem mais escura, porque a gente saiu de 1.2 para 2.8. Você tá vendo o tanto de luz que você perde, né? Mas a gente tem como recompensar isso. Porque eu tava, né, filmando em 1/100, um F1.2 e 100 de ISO. Agora a gente tá com 1/100, 2.8 e continua com 100 de ISO. E o fotômetro tá em menos 2, tá escuro pra caramba. Vamos aumentar esse ISO pra gente ver se a gente consegue chegar ao que tava e ver quanto a gente perdeu. Aqui, acho que zerou o fotão, tem 500 de ISO, cara. Brincadeira, hein? Tive que dar 5 stops aí, 4 no caso, chegar em 500 de ISO. Mas é isso aí. Essa imagem que você tá vendo é da Sigma com 50mm, cravado 50mm 2.8. E eu coloquei ela para te apresentar essa lente aqui, que é uma monstra, velho. Olha isso, essa lente. Cara, ela é gigante, muito parruda. Olha só o dela aqui. Ela parece muito com as lentes de cinema da Viltrox, né? Que aqui é uma Viltrox 75mm 1.2. Uma coisa que eu achei bem interessante dela é que nessa engrenagem aqui de ajustar a abertura, ela tem o final dela, é o automático, aí você ajusta na câmera. Quando você tira do automático, você ajusta para qual você quer. E eu gostei muito que eu consigo deixar 1.2 aqui e fazer um ajuste rápido aqui no, na próprio dialzinho aqui. Você gira aqui, muito legal. E ela tem o clique, porque quando você gira aqui, ele faz os tec, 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 os cliquezinhos. E é muito legal isso, porque eu não gostei dessa parada dele rodar liso, sem os cliques. Mas, bem legal. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho, algumas coisas que eu fiz nessa lente. Dá uma olhadinha aí, uns dois takes, vou mostrar pra vocês umas duas fotos que eu fiz. E coloquei aí pra você ver. E eu vou mostrar uns dois takes agora
Eu vou mostrar um que eu fiz agora há pouco, na sombra, agora de tardezinha. E dá uma olhadinha como foi, ficou um videozinho da plantinha aí, se liga. Aqui a gente está testando a 75.2. Eu estou a uns 3 metros de distância dessa flor. Vou começar a me aproximar com ela na mão. Estabilização do corpo. Desfoque bem bonito. Em 1.2, deixa eu ajustar o desfoque aqui. Está no automático ISO, vou aumentar o desfoque para 2. 2.8 F4 agora, e vou baixar um pouco o obturador aqui para controlar agora. F5.6, olha aí, F8, F11. Isso, eu tô a 1 metro, mais ou menos, da luz, da flor. E agora eu tô em F16. Usando 4.000 de ISO. De dia, né? Na sombra. Vou baixar para 1.2, ficou muito claro. Vou ajustar o obturador, tô sem filtro ND. E 640 de ISO no obturador. E é isso aí, bem massa. Nitidez muito boa, aspecto bem cinematográfico aí na mão. E deixa eu ver se eu consigo. Vou desabilitar a estabilização digital. Agora ficou só a do sensor. Caminhar um pouco para trás aqui. E agora eu vou desabilitar todas as estabilizações, ficar sem nada agora. Todas as estabilizações desligadas. Isso aí. Viu que legal? Bem top. Cara, a qualidade dessa lente, tô esperando ver um trabalho bem massa pra gente fazer com ela. Porque eu achei que elevou o nível da parada. Eu achei que deu o look cinematográfico pra coisa. E foi o que mais me aproximou de uma lente full frame. Foi essa lente aqui. Porque eu tenho uma câmera crop, eu uso um FX30, mas FX30 a 1.2 eu consigo usar como uma full frame com 2.8, né? Que é a, tipo, o pessoal usa, os caras usam uma 24-70, aí tu põe 70mm e eu tenho essa aqui 75 a 1.2, eu fico com uma full frame, digamos, na mão. Porque ela vai ter aquela mesma entrada de luz, bem massa mesmo. A gente vai estar meio que no pau a pau aí, na parada. Mas e aí? Link do Brasil. AliExpress no Brasil. Cara, a Viltrox colocou essas lentes para vender aqui, com frete grátis e preço da China. É, você não ouviu errado não. Preço da China. Chega em 10 dias na tua casa. Eu moro no Piauí. Agora, quem mora em São Paulo, seus lugares mais perto de São Paulo aí, é 1, 2 dias, 3 dias no máximo. E aqui eu tô monitorando aqui pelo celular, pra gente ver mais ou menos como é que tá saindo. E é isso aí, e você viu algumas imagens dela, e o link tá aqui embaixo dela pra comprar. Bem top, bem massa mesmo. Se liga aí que de vez em quando você vai ver umas paradinhas legais com ela. E segue no Instagram, vou colocar o arroba aí pra você ver aí como é que é. E entrar lá e toca o terror lá com a gente, lá que eu vou mostrar um monte de parada massa. Valeu!